tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer uma coxinha. Já temperei uma água, o tempero que vocês usam. A gente usou calquinor, sal e alho. Agora eu vou colocar o trigo, que a água já tá fervendo. Vai, grande, vai, vira. É um copo de trigo? Não. Mais ainda. Vou pegar mais. Daqui. O que vai nessa água? Essa água é sal de alho. Vem pelotando. Tá. Você tem que ir virando e mexendo, você não vai virar de uma vez. É a que temperou o frango? É. Você cozinhou o peito do frango. Você usa pra fazer aqui. Aí depois você põe mais tempero que você quiser. Então, a gente põe sal de alho. Vai precisar mais? Calquinor. Vê se você consegue desempelotar. Tá. Por que você não fica aqui? Mais ainda? Acho que sim. Você consegue pegar? Deve ver. Já tô por lá. Uma canexi? Pode ser. Tem que pegar um pano que tá deslizando, mãe. Um pano que tá deslizando. Foi o quantos canecas com o quê? Ai, agora não tá. Vai pelotado, vai, anda. Ele desempelou. Ah, desempelou uma vez. Não, foi três já. Acho que pode pôr mais um pouquinho. Não, espera aí pra ver. Não pode parar de mexer, não pode deixar empelotar. Ah, mas você quer não ficar cheio de trigo duro no meio. Ficar tipo a massa de bolo. Tem que virar e mexer. Não, ela fica nem cozida, não é massa de bolo, não. Vai precisar mais? Passa mais um pouquinho. Isso, vira assim, não pode virar de uma vez, que empelota. Tem que deixar cozinhar um pouco. Agora, costurando. Ó, pessoal, agora já cozinhou bem mesmo. Cheiro mais aqui perto. Aí, o ponto é quando desgruda bem do fundo. Ainda não tá muito grudando. Mas já que vai tá. Aquela hora eu esqueci de falar, mas a gente colocou 2 litros de água. Juntando com o caldo que cozinhou o peito de frango. E foi um peito de frango só que a gente cozinhou. Aí vai cozinhando até ele desgrudar bem do fundo. Fica bem cozidinho, ó. A textura dela tá bem boa. Eu acho que sim. Como que eu vou puxar? Agora já chegou no ponto e aí minha mãe vai puxar. Eu vou virar pra puxar. E ó, desgruda em quase tudo da forma. Da panela. Tá vendo? Fica pouco na panela mesmo. Tem que raspar com a panela. Pega lá, filha. Será que é a primeira vez que eu faço, então vamos ver. É a receita da minha mãe. Eu pus 2 litros pra aproveitar. Você não lembra? Desgruda no meu cabelo. Bem, pessoal, agora eu vou temperar o frango. Já desfiei. Opa! Já desfiei o frango. Aí aqui eu coloquei óleo, alho e cebola. Eu vou colocar tomate triturado. Jogar o frango aqui. Jogar um coisa na panela. Dar uma mexida. Aí vira pra cima.
Você abriu uma coisa para beber água? Eu pensei que estava aberto. Só tirar um negócio. Já abri. Que foi? Óleo? É um pouquinho de óleo, bem pouquinho. Ai. Sal de alho. Cebola com tomate. Pra uma corzinha. Então vai ficar aquele frango branco na coxinha. Aí eu vou colocar cebolinha e cheiro verde também. Eu vou picar e já vou pôr. Bem, pessoal, a massa já tá boa. Só que ela não esfriou completamente ainda. Aí tem que esperar esfriar pra enrolar, senão ela gruda. Aí eu vou fazer aqui pra vocês. Aí aqui a carne, ó. Eu não coloco molho, eu coloco só tomate e já fica com uma corzinha assim. Aí você faz assim, fica um buraquinho assim. Coloca um pouquinho de carne. Acerta assim. Vai fechando. Eu não sei fazer não, hein? Muito bem. Primeira vez que eu tô fazendo. Tá aprendendo com a mãe, hein? É. Você vai fechando ela. Rola na mão. Pontinho. A gente vai arrumando ela. Aí ela fica assim. Aí depois que a gente terminar de arrumar tudo, passa na água e na farinha. Aí eu mostro pra vocês. Legal, aí dá pra fazer até com carne moída também. Não sei se tem coxinha de carne moída. Não sei também, acho que deve ter, mas eu acho que daí faz risole. Conforme o gosto da pessoa, né? O risole daí é um pastelzinho, eu acho, de carne moída. É a mesma massa. Acho que é a mesma massa. A Sofia tá tomando banho, pessoal. A gente tá em Lagoinha. Ansiosa pra ir pro rodeio. A sogra tá cuidando do Luan, hein? Ele tá manhoso pra dormir. Barulho de balão, né? Mostrar pro pessoal ali. Aí, pessoal, só ir enrolando, fazendo formatinho. Enrolando e depois só passar na água com farinha, você falou? Não, água acho que é põe sal, aí farinha de. E depois empanando a farinha de rosca. Farinha de rosca. A gente não passa no ovo não, porque daí fica um gosto forte de ovo. Aí, pessoal, agora vou passar. A gente já passou um pouco. É água com sal e farinha de rosca. Essa farinha a minha mãe fez com pão, um pão duro. Também fica muito gostoso. Aí você passa na água, não pode deixar muito. Aí põe aqui, passa farinha. Pronto. Aí só passar tudo e fritar agora, pra comer. Essa receita você aprendeu com quem? A dona aqui, ó. Né, dona? Então, Maria. Como assim? Tá mames, né, mano? Tem que começar a gravar bastante coisa, porque sua mãe sabe fazer bastante coisa. É, próxima ela vai gravar. Eu? Ficar guardado, hein? A rosca. A pizza. Rosca. A próxima vai ser a rosca, né? Fazer. Tem aquelas rosquinhas duras lá também, que eu não sei o nome. Ah, fazer rocambole, mãe, que você tava querendo. Ué, mas você falou que ia fazer... Não, bom, você não vai fazer. É a Sofia que vai fazer. Né? Fazer o rocambole. Você tava querendo mesmo. É só você fazer cedo, né? Não, faz cedo. Mas só, só tem um leite moça. Ah, mas ele compra. Compra na UTI fechada. Não é brinhado. Aí passou ali. Aí passou aqui, assim. Vai ficar daquele jeito. Frita. Só fritar. Frita no óleo bem quentinho. Já era. Já era, comer com ketchup, um refri. A gente não vai mostrar fritando nem
Talvez amanhã cedo a gente continue esse vídeo, porque tá tendo rodeio ali, aí a música atrapalha o vídeo aí. Sim. Amanhã a gente termina. É. Bom dia, pessoal. Hoje já é no outro dia. Nós fizemos coxinha ontem, agora vai fritar pra nós tomar café. Assim tem que ser a gordura, viu? Pra vocês, né? Nada aí? Sei o que tem que dar pra ela. Você tá gostando de assistir do tanto? Bom dia, pessoal. Pessoal, vocês piscaram aí, ó, e a gente já foi pro dia seguinte já. Ontem não deu pra finalizar o vídeo, porque tá tendo rodeio na cidade. Aí... Você tá que nem um micocó aí? A gente ia fritar as coxinhas e começou a tocar música. Seu micocó. Aí dá interferência no vídeo. O seu micocózinho. A gente fritou hoje, ó. Coxinha. Cadê o seu espeto? A gente veio finalizar aqui, ó. Tá. Fritamos as coxinhas, tomamos um cafezinho. Tá seu neném? Cadê o anuncio dele? Bom demais, pessoal. Quem quiser fazer aí, ó, em casa, é só acompanhar o vídeo aí que... Fica show de bola, coxinha. Pessoal, grande abraço a todos aí. Fiquem todos com Deus. Que todos tenham uma semana bastante abençoada aí. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.